Oi, oi, gente, tudo bem? Então, essa é parte 1 do livramento que aconteceu hoje lá onde nós estávamos. Um testemunho incrível que, assim, ó, chega a me dar uma emoção muito forte de contar, porque foi algo inacreditável. A primeira coisa é que hoje nós fizemos um encontro e Deus me usou muito. Então, vocês ficam me perguntando, vidente ou pastor? Eu não sei, é o que Deus quer de mim e deixa Ele fazer da maneira que Ele quer. Nós começamos a orar, e vocês sabem que quando a gente ora muito, os espíritos se manifestam. Lá pelas tantas, eu olhei uma mulher e ela estava amarela. E eu comecei a orar muito forte, assim, ó. E as pessoas que estavam com bruxaria, magia pesada, começaram a vomitar. Só que daqui a pouco, gente, deixa eu contar pra você. Daqui a pouco a mulher começou a se entortar, né, amiga? Sim, foi assim, para nós foi bem desafiador, tá? Nós que atuamos, né, ali na área da enfermagem, no técnico de enfermagem, então ali nós tivemos que usar um pouco do nosso conhecimento como técnica de enfermagem. Exatamente, e assim, gente, o que aconteceu? Naquela hora a gente sentiu que era espiritual, mas era físico também. Então vamos para a parte 2 que eu vou explicar. Parte 2 desse livramento. Quando nós vimos que ela estava muito pálida, com a boca roxa e se torcendo, ela estava com a língua toda torta, né, amiga? Ela começou a dar sintomas, né, como de infarto. A gente fez ali, o técnico de enfermagem, na hora, né, a gente percebeu que não era, digamos assim, teve a parte espiritual, teve, tá? Mas ela estava tendo um AVC. Né? Um AVC ou até mesmo um infarto. Porque o que aconteceu? A língua dela foi pra trás, ficou roxa, ela ficou sem oxigênio. E o que, que a gente fez? Imediatamente, eu vi na minha visão pressão. Olho paralisado. O olho dela paralisou. Na verdade, o corpo dela, né, teve, tipo, assim, as reações, né? Travou. Travou tudo. E aí, gente, travou tudo, ela ficou com a língua assim, e ela se jogou no chão, e Deus falava comigo assim, eu vou te ajudar a dar o livramento pra ela, porque senão ela vai ter um infarto aqui na tua frente, e isso vai virar notícia no mundo inteiro. E eu orei pra Deus com tanta fé, eu disse pra todo mundo assim, ó, se afasta. Gente, e naquilo, eu juro pra vocês, eu juro por Deus que tá no céu, eu vi a alma dela subindo, e quando a alma dela subiu, eu botei a mão na cabeça dela, tava deitada no chão, e eu só disse assim, ó, em nome de Jesus, volta, que não é a tua hora. E quando... Parte 3 do relato, então, do livramento. E aí, nisso, eu vi que ela tava com a pressão alta, e eu falei pra todo mundo, gente, estendam a mão pra cá e mandem luz, mas vamos chamar o... Na verdade, eu tô chocada, tá? Porque em todos os eventos que eu participei, nunca eu tinha presenciado uma cena tão forte. A Chaline, tipo, Deus usou a Chaline, né, ali falando que a pressão dela estava alterada. Nesse momento, né, a gente chamou a equipe, né, que a gente tem uma equipe de bombeiros. Corpo de bombeiros ali, onde o moço veio, verificou os sinais vitais. E o SAMU veio também, né? Tá? Verificou os sinais vitais. Registrado lá, ela tava com 20... Isso, 21 ou 22, né? 22. 22 de pressão, exatamente a pressão que eu falei que eu via no espiritual. E aí nós chamamos o SAMU e ela teve o grande livramento do infarto. Porém, gente, o que a gente quer falar sobre a espiritualidade, né? Que como Deus usa, né, amiga? E assim, ó, tanto que eu espero que essa moça, tá... como a gente relatou pra ela, né? Então, ela, assim, o pessoal também que estava no evento também. Pôde ver, né? Pôde ver isso, falou pra ela. Ela nasceu de novo, tá? Essa moça nasceu de novo, tá? Ela teve uma segunda chance de vida. Então, tanto que conversando ali com ela. Ela já teve uma paralisia facial. Ela já tem um histórico de 8 AVC familiares. E assim, pra finalizar, ela foi livrada de um grande infarto ou de um AVC. E a gente queria deixar aqui o nosso recadinho pra ela, que pelo amor de Deus, busque um cardiologista. A pessoa que tava com ela nos prometeu, né, amiga? Sim. Queria buscar um cardiologista. E aí depois, no final, ela contou pra Solange que ela já teve... A paralisia facial. Paralisia facial e ameaças que ela tem histórico. Então o que acontece, gente? Quando Deus dá um livramento... desse tamanho,
A gente tem que vangloriar o nome de Deus. Ah, Shaima, tu é evidente, pastora Lecarda. Eu não interessa o que eu sou. Interessa é a forma que Deus me usa. Então eu queria aqui fazer um agradecimento às pessoas que estavam lá e que viram, tá? Viram esse livramento. E que não é mentira. Eu quero que as pessoas que estavam lá registrem aqui o que aconteceu. Hoje, pra nossa amiga que tava no evento, é como eu falei pra ela, né? Reviver. Só gratidão. Ela ganhou uma nova chance de vida. Então, assim, ó, só gratidão por Deus ter, digamos, deixado ela com nós ali, né? Então, se você estiver escutando nós ali, como eu te falei lá, por favor, busca, digamos assim, o auxílio terreno aqui dos médicos também terreno, porque tu precisa disso, né? Porque hoje você teve a chance de renascer de novo, tá? Você renasceu pela segunda vez. Então, assim, ó, só agradeça. Exatamente, agradeça e confie em Deus, porque Deus... Parte 5 desse relato e a parte final. Primeiramente, eu queria dizer para vocês o quanto é importante nós termos conhecimentos das coisas. Porque dizer que tem conhecimento é uma coisa, agora é colocar em prática outra. A conduta que eu tomei para salvar essa vida foi perfeita, tanto no espiritual quanto no técnico enfermagem que eu aprendi de primeiros socorros. Por isso eu me orgulho muito de nós, amiga, Com certeza, porque se nós não tivesse, o aprendizado ali que nós tivemos na área da enfermagem, só gratidão pelas professoras, né, que nos ensinaram, que né, nos ensinaram. Ali do técnico enfermagem da URI, nós não ia ter o conhecimento dos primeiros socorros. Tendo esse conhecimento, hoje, salvamos a gente uma vida. Plena gratidão, a gente salvou uma vida. Exatamente, salvamos uma vida no espiritual e também no físico. Então eu tenho muito orgulho de mim, da minha trajetória e da pessoa que eu sou. Porque se fosse qualquer outra, poderia ter deixado a mulher morrer. E ela poderia morrer ali nos meus braços. Então a gente teve uma conduta perfeita, essa vida foi salva e Deus deu um grande livramento. Então acredite sim, Deus existe e Ele nos coloca em lugares como anjo para salvar pessoas. Não me vanglorio de mim, mas me vanglorio de Deus que me usa. Gratidão, Senhor, que essa pessoa fique bem.